Bom, gente, boa tarde. Então, vamos começar. Hoje o Rodrigo vai apresentar para a gente uma revisão aí sobre reativação de CMV na UTI. Então, obrigado, viu, Rodrigo? Tá ótimo. Beleza. Bom, vamos lá então, gente. O que eu fiquei responsável aqui é por revisar esse tema, a reativação do CMV na doença crítica. Então, CMV, a gente sabe, é um membro aí mais comum da família dos herpesvírus, é um vírus de DNA de dupla hélice. Ele tem proteínas aí que interagem, mimetizam proteínas humanas, isso que confere essa capacidade aí do CMV de ficar latente. Latente em monócitos, latente em células dendríticas, progenitores mieloides, é um vírus que, uma vez que se adquire, é muito difícil de se livrar. E a resposta a ele é basicamente dependente aí de resposta PCD8 e imunidade humoral. É um vírus que é muito fácil de se adquirir, por isso uma prevalência tão alta, transmissão oral, congênita, sexual, transfusão, transplante de órgão, TMO, qualquer uma dessas formas a gente pode entrar em contato, adquirir o CMV e manter em latência na sequência. Revisando aqui, a gente não tem grandes dados especificamente da população brasileira em relação à sua prevalência do CMV. Mas o que a gente tem é mais voltado para a população de gestantes e de mulheres em idade fértil, pelo interesse em pesquisar aí os efeitos que o CMV pode ter perinatais. Mas o que a gente vê é que a incidência aqui na nossa população, a sua prevalência é muito alta, talvez maior do que 90% em alguns trabalhos, tá? Aqui em mulheres em idade fértil, mais de 90%. Esse outro trabalho também com essa mesma finalidade, gestantes e não gestantes em idade fértil, algo acima de 90% de prevalência para CMV. Então, um vírus que é muito comum, muito prevalente. Uma vez que você pegou, é um casamento com ele. O CMV vai te acompanhar aí o resto da sua vida. A gente já sabe e é bem reconhecido, bem estabelecido, que o CMV pode ser um problema grave em pacientes imunossuprimidos e pacientes com AIDS. Isso não é nada que é questionável. Mas a questão, o ponto aqui é: e nos pacientes imunocompetentes? Será que esse CMV pode se apresentar como um problema? O paciente que é realmente imunocompetente, a gente vê que tem revisões aqui de literatura super extensa, de muitos anos, seguindo trabalhos publicados ao longo de 30 anos, e a gente vê pouquíssimos casos fatais e severos em população rígida, que tem uma revisão com 34 casos severos de CMV. Tão pouco que até faz a gente pensar se esses 34 indivíduos realmente eram imunocompetentes, previamente rígidos, ou se eles tinham de alguma imunodeficiência não facilmente aí diagnosticável. Então, paciente rígido que está bem imunocompetente, o CMV não parece ser um problema. Agora, se a gente pensar que o paciente é previamente rígido, é imunocompetente, mas nesse momento ele não está tão bem assim, ele está deitado no leito de UTI, ele está num choque séptico, ele foi submetido a uma grande cirurgia, tem uma condição crítica no momento. Será que nesse contexto o CMV passa a ser um problema, agora que a gente aproximou esse paciente imunocompetente de alguém não tão imunocompetente assim? E aí que foram pesquisar nessa área. Então, aqui a gente tem um trabalho da Critical Care de 2001, um trabalho um pouco mais antigo, e era uma UTI cirúrgica com 56 pacientes com sorologia positiva para IgG. Eles tinham um SAPS maior ou igual a 41 pacientes graves nessa internação de UTI, e uma vez por semana eles iam lá e pesquisavam PCR para esse paciente, para ver o que que estava acontecendo, já que eles tinham IgG positivo, era alguém que tinha tido contato no, nos pacientes nos quais o CMV estava latente. E o que que eles acharam? 20 dos 56 pacientes, 35%, positivou esse PCR para CMV durante a internação. Eles questionaram aqui se a mortalidade talvez tenha sido um pouco mais alta nesses pacientes com CMV, mas é difícil dizer isso com base nesse estudo. E o tempo de permanência na UTI possivelmente um pouco mais longo também. Então, olha lá, os 35,6% de reativação e bastante frequente também nos pacientes que estavam internados por quadro séptico. Nesse chegou a em torno de 50% de reativação do CMV. Então, difícil falar que o prognóstico seja pior com esse trabalho, mas o que a gente vê é que, de fato, paciente em condição crítica, o CMV reativa, algo entre 35% possivelmente. Agora, será que reativar
vai conferir a esse paciente um prognóstico pior. E aí, outros estudos foram nessa linha de pesquisa. E aqui a gente tem um estudo do JAMA, de 2008, pacientes imunocompetentes, que mais ou menos um cenário parecido. Pesquisavam a reativação do CMV e se isso impactaria na permanência, na internação, duração da internação hospitalar desse paciente. 2 vezes por semana era pesquisado o PCR, eles avaliavam condições clínicas, também parâmetros clínicos desses pacientes. Foram 6 UTIs. E uma pesquisa que foi de 2004 até 2006. Ao todo, 120 pacientes criticamente doentes com soropositividade para CMV. O que eles viram é que dos pacientes, 33% fizeram algum tipo de reativação do CMV, que foi possível detectar por PCR, que é mais ou menos condizente com aquele trabalho prévio que a gente tinha visto do Critical Care dos 35%. E como esse trabalho contemplava algumas UTIs diferentes, tínhamos aí pacientes queimados, cirurgia cardíaca, pacientes de clínica médica mesmo, pacientes clínicos e pacientes de trauma. E chamou atenção também que, especialmente nos queimados, a gente viu mais reativação do CMV. Esses daqui, embora o um número pequeno, chegou a 55%. Aqui, em relação à internação, que era o desfecho que eles estavam pesquisando, se a internação seria mais longa ou não. De fato, eles encontraram internações mais longas nos pacientes em que o CMV tinha reativação. Encontraram como fator de risco para a internação ser mais longa uma infecção importante, um quadro infeccioso mais grave, e também encontraram estatisticamente aqui alguma significância em relação a o paciente fazer viremia por CMV e fazer uma viremia mais alta por CMV. Então, o que dá para concluir aqui é que os pacientes que reativam o CMV têm internação mais longa, mas parece muito difícil dizer a partir disso que, porque eles têm reativação do CMV, a internação é mais longa. Tá? Os pacientes são mais graves, reativam o CMV, por isso ficaram mais tempo. Difícil separar essas duas questões. Aqui é no contexto do paciente com ARDS. Será que nesse paciente com ARDS, que está mais propenso a essa reativação, isso vai ser um problema? E aqui eles tentaram isolar quanto da mortalidade desses pacientes poderia ser atribuída especificamente à reativação do CMV. UTIs de 2 hospitais terciários, 2011 a 2013, e eram pacientes com ARDS em ventilação mecânica. Uma vez por semana checava-se ali o PCR para CMV desses pacientes. Eles julgavam que existia uma reativação quando o paciente tinha pelo menos 100 aí, unidades por ml. Foram 271 pacientes incluídos, todos eles com ARDS, e 58% desses casos eram ARDS de origem pulmonar. Eles encontraram aquele número parecido de reativação, 27% aqui, algo em torno daqueles 30 que a gente estava vendo, e viram que reativou mais em pacientes com APAXE maior, reativou mais em pacientes com choque séptico, pacientes usando corticoide. Tá? Então, os grupos aqui, reativação e não reativação, não eram exatamente iguais. Que eles encontraram morte na UTI mais prevalente nos pacientes que mais risco nos pacientes que reativaram. Eles encontraram internação mais prolongada, tempo de duração de ventilação mecânica mais prolongada. Porém, isso baseado naqueles dois grupos que não eram iguais. Então, eles tiveram que fazer alguns ajustes aqui com base na estatística para tentar isolar o efeito da reativação do CMV dos outros, das demais diferenças que existiam entre os dois grupos reativadores e não. Então, o que a gente tem esse CSHR já é ajustado para tentar excluir o efeito aqui do corticoide, o efeito de diferença de APAXE, o efeito do choque séptico, tentar isolar o que era somente do CMV. E eles acharam que, de fato, existia mais chance de mortalidade com a reativação do CMV, assim como existia uma chance menor do paciente ser extubado, portanto, um tempo mais longo de ventilação mecânica se ele tivesse reativação de CMV. Com essa curva, eles tentaram mostrar a diferença na mortalidade também, que o que seria de fato atribuível ao CMV, e o que eles acharam é que, dentre o observado e o predito para esses pacientes, uma diferença de risco absoluta em torno de 4,4%. Isso seriam mortes atribuíveis ao CMV, mas tudo isso com base em estatística.
alguns estudos com resultado positivo, alguns nem tanto. Também tivemos estudos que negavam esse efeito. Aqui a gente tem um estudo que busca associar aí a reativação com piora da mortalidade. Pacientes em UTI, ventilados mecanicamente, 80 pacientes incluídos, em que semanalmente a gente ia pesquisar PCR e julgou que existia uma reativação quando tinha uma antianemia, não, desculpa, um PCR com mais de 500 copos por ml. Avaliou mortalidade, duração de ventilação mecânica e tempo de internação na UTI. Aqui a gente viu uma reativação um pouco menor, 13,75%. A gente viu mais disfunção orgânica nos pacientes que tinham reativação de CMV, mas não conseguiu se associar isso a um pior prognóstico para esses pacientes. E aqui, nesse outro trabalho do Critical Care de 2015, o que eles tentavam fazer? Aqui não era nem tanto de ver a reativação, mas aqui eles tentavam comparar o paciente que tem IgG positivo, o paciente que já teve contato, que tem CMV, será que ele vai ter um prognóstico pior do que o paciente que não? Então, pacientes com ARDS também, os quais eram considerados aí pacientes suscetíveis à reativação do CMV, e a ideia era pesquisar se faria algum sentido a gente usar alguma profilaxia, um trabalho que veio antes disso. Então, eles usavam a soroprevalência, a soropositividade como fator de risco. O trabalho foi prospectivo, eles avaliaram aqui dias de número de dias vivo e livre de ventilação mecânica. Foram duas UTIs envolvidas e pacientes com ARDS. E o que que eles encontraram comparando os pacientes que tinham IgG positivo e IgG negativo? Eles, apesar de não terem usado esse dado, a reativação eles viram que aconteceu em 26%, compatível com os outros. Mas a ideia de comparar o grupo que era soro negativo com soro positivo mostrou que a mecânica pulmonar deles não era muito diferente, não parecia ter esse impacto, já que se temia efeito do CMV em pulmões. Dias livres de ventilação também, mais ou menos a mesma coisa, não tivemos diferença entre os dois grupos. E mortalidade também não. O que a gente viu? Quando compara grupo total, não se apresentou como um fator de risco, tá? E já o subgrupo de choque séptico, possivelmente poderia ser que tivesse um prognóstico pior nos pacientes com tinham IgG que já tinham tido contato com CMV. Mas quando a gente avalia como um todo, não parece ter tido um desfecho diferente, quem tinha IgG positivo e de quem não tinha. Na sequência, com algumas evidências a favor, algumas evidências contra, alguns achando que piorava o prognóstico e outros que não, foi feita uma meta-análise. Essa meta-análise aqui é de 2018, 18 estudos envolvidos. O problema é que existia bastante heterogeneidade entre esses estudos, até porque alguns usavam PCR, alguns usavam antigenemia, alguns tinham cultura viral envolvida. O que eles encontraram? Soropositividade, 71%. Então, 70% tinha IgG. Quem reativou, 31%. E esse número parece ser bastante consistente assim, ao longo dos trabalhos em relação à reativação. Já em relação à mortalidade, eles encontraram um risco relativo maior, 1,72 de odds ratio para paciente ter mais risco de mortalidade com reativação do CMV. Porém, os trabalhos eram bastante heterogêneos ali, a forma de diagnosticar essa reativação também. Esse último gráfico mostra que, na verdade, quando a gente considera somente os trabalhos que usaram PCR, é o que a gente usa de fato mais na prática para diagnosticar essa reativação, a gente não conseguia significância estatística. Cruza o 1 aqui e fica difícil afirmar dessa forma que piora o prognóstico desses pacientes. E por último, vieram aqui dois estudos que tentaram, de fato, uma profilaxia. A ideia era dar uma medicação para tentar tirar essa reativação do CNV da jogada e ver se a gente, dessa forma, conseguiria melhorar o prognóstico desses pacientes. Então, aqui nesse primeiro estudo, foi dado ganciclovir para fazer profilaxia de reativação do CNV e o desfecho primário era nível de interleucina 6. Já nos desfechos secundários, a gente tinha em relação à ventilação mecânica e mortalidade. Então, eram pacientes imunocompetentes, com quadro séptico severo, que precisassem de ventilação mecânica,
e também foram incluídos alguns pacientes com um trauma severo que precisassem de ventilação mecânica. Foi de 2011 até 2016, 160 pacientes aí incluídos. Eles foram randomizados em dois grupos para receber ganciclovir ou placebo. E foram acompanhando com PCR esse paciente para ver quem ia ter reativação e acompanharam clinicamente para ver como é que ia ser desfecho. E o que que a gente viu ao longo do estudo? Que de fato, quem recebeu placebo teve muito mais reativação do que quem não recebeu placebo. Então, nesse sentido, o ganciclovir foi efetivo em evitar a reativação do citomegalovírus nesses indivíduos, muito menos reativação de fato. Mas será que isso se traduziu em algum benefício clínico para esses pacientes? E aparentemente não. Quando a gente compara a mortalidade, a curva de Kaplan-Meier não se distanciou aqui, o ganciclovir do placebo. Então, o que que a gente tem? O desfecho primário sem diferença. Essa questão da IL-6 não foi diferente entre os grupos. E em relação à ventilação mecânica, nada. Em relação à mortalidade, nada. Em relação à reativação, isso certamente conseguiu se mostrar que dar a medicação previne a reativação, mas não que isso se traduza de fato em benefício clínico para esse paciente. Esse é um outro estudo mais ou menos com a mesma proposta. São estudos que foram conduzidos aí um período bem próximo, esse publicado no JAMA. É um estudo que tentou a prevenção com dois braços de intervenção e um de controle. Aqui o que ele fez? Ele pegou pacientes em uma UTI, um estudo unicêntrico, pacientes com soro positivos e em ventilação mecânica. Ele deu para eles valaciclovir para um grupo, valganciclovir para outro e um grupo era controle. O grupo do valaciclovir já não deu certo, teve que ser interrompido, porque a mortalidade nesse grupo foi mais alta nas análises preliminares. Então, esse braço teve que ser abortado. Não se achou uma correlação com o valaciclovir. A revisão mostrou que os revisores acharam que os pacientes morreram das condições da condição clínica que eles tinham mesmo, mas de qualquer forma teve que ser interrompido. Mas seguiu o braço com profilaxia com valganciclovir. E o que eles viram é que, mesma coisa, menos reatividade, menos reativação do CMV, certo? Porém, sem um benefício clínico comprovado. A gente viu muito menos ativação, porém, sem diferença em mortalidade. Então, a questão é essa. O que a gente vê é que enquanto tem uma condição grave, tá lá o pau quebrando, a gente procurar o CMV, tem uma grande chance de a gente achar ele. Mas até aí, dizer que o CMV está causando esse problema, eu acho que as evidências que a gente tem até o momento não dá para afirmar isso. Então passa a ser bem questionável se vale a pena fazer essa profilaxia ou não. Os trabalhos que esses dois últimos aqui que envolviam a gente tentar de fato a profilaxia não tinham como desfecho primário um desfecho mais duro, mortalidade ou ventilação, reduzir o tempo de ventilação desses pacientes ou algo do tipo. Porém, nem sequer apontaram nesse sentido. Nos desfechos secundários, a gente não viu nada que sugerisse que evitar essa reativação do CMV daria um prognóstico melhor para esse paciente. Então, talvez ele seja aquele cara que está no fundo assistindo a briga. Ele está ali, mas a participação dele No, na, nessa série de eventos é bem questionável. Impressão que eu fiquei de ler isso. Não sei se o professor tem uma ideia diferente, conhece outras evidências aqui. Bom, gente, então tire antes suas dúvidas com o Rodrigo. Bom, parabéns, hein, Rodrigo? Bem legal a revisão. Rodrigo? Aqui é o Danilo. Deixa eu te perguntar, não sei se você encontrou algum trabalho a respeito desse tópico que eu vou Danilo, questionar. só um minutinho, deixa eu só aumentar o volume aqui, que acho que senão o Rodrigo não vai escutar essa pergunta. Posso falar? Pode falar. Tá bom.
Não sei se existe algum trabalho que responda a essa questão minha, assim. Uma vez que você mostrou alguns trabalhos usando antivirais para prevenir a reativação do CMV, mas uma vez que o CMV foi reativado nesses pacientes, existe algum trabalho comparando tratar versus não tratar? E os desfechos que isso pode trazer para os pacientes? Eu acho que nos pacientes imunocompetentes, eu não vi nenhum que fosse especificamente assim, tratar ou não tratar a reativação. Mas se a gente for pensar, esses pacientes que fizeram a profilaxia, eles estavam recebendo, né? Eles estavam recebendo medicação para evitar isso e para tratar isso, que meio que ia ser a mesma. Eu não tenho certeza se a dose ia ser diferente aqui do que eles estavam fazendo do valganciclovir. Então, mas especificamente assim nisso, eu não lembro de ter visto nenhum, não. Ok, obrigado. Bom, gente, mais perguntas? Bom, acho que assim. Vocês todos acho que perceberam ali a importância do tema para a gente dentro da UTI, né? Reativação viral na UTI é uma coisa que é bastante, vamos dizer assim, explorada no sentido à beira-leito, mas o mais estudado que a gente tem é o CMV. Mas existem outros vírus que possivelmente ativam, né? Como, por exemplo, essa história do herpes nos pulmões, por exemplo. Mas isso é só um postulado, é uma hipótese isso, na verdade, tá? Mas assim, o CMV irá ativa. Vocês viram aí que em choque cético isso pode bater na casa aí dos 60% até, né? O doente crítico habitual fica na casa dos seus 25%, 30%. O que fazer com isso é a dúvida que o Danilo tem, acho que é a dúvida que todos nós temos, né? Mas depois eu volto a falar um pouquinho disso aí. Eu acho que assim, se a gente for levantar, principalmente o último estudo em dentes sépticos que o Rodrigo mostrou para vocês, assim, talvez pode ser que, quem sabe, diminua um dia de ventilação mecânica, né? E não passa disso. Assim, a gente não tem prova que precisa tratar. Eu acho que assim, o assunto maior aí começa no seguinte: em quem que a gente deve coletar ali pesquisa para CMV? Dos doentes imunocompetentes, estou dizendo. Imunossuprimido já muda bastante o raciocínio, né? Mas dos imunocompetentes, tem uma chance razoável de vir positivo. E o que que a gente vai fazer com isso? Usar uma droga tóxica, mielotóxica, nefrotóxica, neurotóxica e com outras toxicidades adicionais? Então, acho que na hora que a gente vai coletar, a gente tem que ter uma boa hipótese antes. Ah, tem, sei lá, tô aqui, tem um dente que tem uma mancha ketchup no, na retina, tem um ilho que está persistente. Bom, se você acha que pode ser essa infecção por CMV, pô, perfeito, colete, se vier alto, pense o que você vai fazer, mas provavelmente você vai tratar. Agora, coletar por coletar, a gente precisa tomar cuidado com isso. A chance de positivar é grande. O que fazer com isso também é difícil. Olha, assim, quando a gente entra nos imunossuprimidos é outra história, mas vamos parar aqui. Alguém de vocês tem alguma coisa para colocar? Ponto.
Acho que de uma forma geral, assim, cuidados se vocês pensarem em tratar esse achado. Acho que a gente não tem literatura que embasa tratar, e tem, né, também que não embasa não tratar. Mas se o motivo de coleta foi obscuro, não tinha uma hipótese muito boa de coletar antes, considere não tratar. Acho que esse é um pensamento meu, opinião pessoal minha, no dia de hoje. No, nos imunos suprimidos, né? Uma coisa acho que para levar em conta também é que a gente tem a oportunidade de coletar PCR quantitativo, né? Então, nada impede você vir positivo, você falar, ah, mas o quadro clínico não é sugestivo, tal. Aí coletou porque, sei lá, coletou. E depois de uma semana você coleta de novo, começa a cair os títulos. É uma coisa para se considerar, não mexer. Lembrar que, assim, em geral, os títulos não são muito altos, ficaria nos seus dois, três logs, mas não é incomum aparecer cinco, seis logs também, que é uma titulação bastante alta, que faz a gente se perder mais ainda, né? Acho que o Rodrigo quer falar alguma coisa aqui. Não, estava pensando. É, até essa questão de dizer que reativou ou não, entre os estudos, é bem difícil, assim, não tem um critério claro. E eu acho que isso nem como exame não é muito standardized, assim, não tem. O que eu estava lendo não tem, tipo, o que dá 1.000 em um estudo não é 1.000 no outro, depende do método, de como isso está sendo feito, não é padronizado, não é muito bem padronizado, assim, em relação a. Aos valores do PCR do citomegalovírus. Então fica bem difícil dizer se essa reativação é doença, não é doença, existe um quadro clínico associado ou não, ou é só o paciente que tá fazendo essa reativação, tem a infecção, mas não tem doença por CMV. Professor? Fala, Vinícius. O senhor acha que a gente deveria, às vezes, correr atrás de diagnóstico histopatológico de infecção? Seja, sei lá, a biópsia de colo no paciente que tem condição ou biópsia, por bronco, não sei. Olha, Vinícius, assim, eu acho que a gente deve correr atrás, mas quando você tem a hipótese clínica que seja pelo menos adequada para pensar em CMV. Desculpa, eu estou pensando no CMV, só no CMV. Tá? Assim, você tem uma diarreia que não melhora com nada, todas as pesquisas negativas, ótimo. Você vai fazer a colonoscopia, tem úlcera, pô, perfeito. Acho que aí tem tudo a ver de correr atrás do CMV. Mesmo imunocompetente. Mas, assim, isso não é comum de acontecer, definitivamente. Bem diferente de um imunocompetente. Assim, a gente não está falando de imunossuprimido, de jeito nenhum agora. Mas eu acho que, assim, se você tem a suspeita clínica, assim, mesmo imunocompetente, considere como hipótese, corra atrás, né? Agora, sim, se tem um doente que tem alguma coisa, uma diarreia que pode ser explicada por outra causa, tem um insuficiência respiratória que pode ser explicado por outra causa, veio um PCR positivo para CMV, só nisso, não sei se a gente deve correr atrás, né? Só para falar um negócio que é paralelo, acho que não tem totalmente a ver com o assunto, mas acho que é interessante. É só para vocês terem uma ideia dos vírus respiratórios aqui no Hospital das Clínicas, né? Depois eu vou mandar a tese do antigo médico do EMI, que o nome dele é Alexandre. O que ele fez? Ele, por 2 anos, coletou material toda terça e quinta das vias aéreas superiores dos doentes que estavam nas UTIs clínicas. Teve um monte de amostras, né? Pra vocês terem uma ideia, aqui dentro, quando a gente teve, não foi fazer PCR, 20% um pouco menos de 20% dos doentes positivaram PCR para vírus respiratório. Nem todo mundo sintomático, primeira coisa, né? E nem todo mundo tinha positivo na entrada. Pode ser por causa de um falso negativo, mas pode ser por aquisição aqui dentro, ou pode ser por reativação por algum outro motivo. É que, assim, vírus que fica aqui sente na gente, em geral, é a família herpes, né? Mas os vírus respiratórios têm uns comportamentos esquisitos aí também, só para a gente fazer um paralelismo. Provavelmente, esses que positivaram aqui dentro foi transmissão nossa, né? Foi infecção viral, nosocomial.
Só pergunta para vocês. Alguém já se deparou com essa questão aí no dia a dia? De coletou pesquisa de CMV, antigeneminha, ou PCR e veio positivo. Algum de vocês já teve esse obstáculo aí para passar? Beleza, então assim, estejam preparados, que se em algum momento acontecer, alguém fez a hipótese, coletou, aí você apareceu no dia seguinte, tem lá um CMV positivo para pensar o que vai fazer com ele. Dúvida sempre vai ter, mas lembrem-se da apresentação do Rodrigo de hoje, acho que ela vai servir para embasar esse momento de vocês, tá bom? Bom, gente, então, obrigado, Rodrigo, excelente revisão. Para todos, um bom apetite, a gente se vê amanhã. Tchau, tchau para vocês.